A gente chegou aqui a um poço de rio. Chegou eu e um parceiro. O parceiro já pegou as coisas dele e foi subindo o rio. Foi em busca de outro poço que tem lá na frente, a mais ou menos 1,5 km daqui. 2 km no máximo. Eu resolvi ficar aqui nesse poço. Não sei se tá bebendo alguma coisa aqui, mas quando a gente chegou, o parceiro já, ele vinha com a carabina fora da capa, ele já efetuou o disparo em uma saracura 3 potes que tava aqui na beira d'água. Não era nesse poço, mas era em um que tá aqui na frente, na minha frente. Não dá pra pegar aí no vídeo. A saracura ficou e voou bastante juriti. Então já é tarde. Já é mais de 8 horas da manhã e hoje a gente tá vindo só observar os pontos estratégicos aí para as esperas, para as futuras esperas, né? Então, meus amigos, a gente resolveu sair de lá do ponto após eu fazer o abate da juriti, que eu esperei bastante tempo, esperei muito tempo e não tava vindo mais nada, nem juriti, nem rolinho. Aí a gente resolveu sair de lá. Eu tô aqui com o meu parceiro Snipe V12. Assim que eu cheguei, que eu montei a espera, eu ouvi ele efetuando um disparo e eu ouvi os jacu cantando lá pro lado de onde ele ficou. Eu não sei em que foi que ele atirou, mas acredito que tenha sido em algum jacu. Beleza? Então vamos lá. Também se não for inscrito, estiver assistindo esse vídeo, não perde tempo, se inscreve aí no canal para dar uma força. E tamo junto. Vamos entrar pra tocaia e vamos ver o que é que vai dar aí.
A gente tava lá no barreiro, fiquei um bom pedaço lá. Tinha muita água, muita água. Juriti não gosta de muita água, ela gosta de pocinho pequeno. Entendeu? Pelo menos aqui na minha região é assim, né? Aí a gente saiu de lá e pegou um rio, um braço de rio também, onde ficam os poços. Aqui tem um poço. E vamos dar uma esperada aí para ver o que é que acontece. A Juriti ficou lá. Aí é o seguinte, pessoal. A gente tá andando bastante, conhecendo novos pontos de caça. A gente já andou muito. Fui em vários poços de rio aí, como eu mostrei aí no vídeo para vocês. O barreiro, aquele barreiro dele é muito bom para Juriti. Porém, mais no final do verão. Eu ainda vou esse ano, eu ainda vou uma caçada lá e vou mostrar aí o resultado para vocês. Aquele barreiro promete, viu? Porcinho aqui muito bom, só que aqui seca rápido. Aqui nós já estamos no mês de julho e quando for lá pro finalzinho de agosto ele já deve estar seco, seco total. Pode ser que eu faça mais uma ou duas caçadas aqui até antes dele secar. A importância da rede camuflada é isso. Essa caçada que eu tô fazendo é andando em vários pontos estratégicos. Aí o que eu faço? Pra mim não tá fazendo uma tucaia em cada poço, sem saber se vai dar bom ou não, eu levo a rede camuflada, chego na beira de um poço que eu acho que pode ter algum resultado, coloco a tenda e pronto, tá feita a minha espera. Se der bom, ótimo. Se não der, pelo menos eu não perdi tanto tempo fazendo tucaia. Eu vim e só joguei a rede. Agora já faz um tempo que eu tô aqui, faz um bom tempo, já dei uma juriti, já tô satisfeito aqui com esse poço. Já vou estar pegando minhas coisas, me retirando. Não sei se eu vou ainda em outro ponto de caça ou se eu já vou embora. Mas mesmo que eu não vá mais caçar hoje, mesmo que daqui eu já vá para casa, o vídeo aí ficou com poucos abates, porém com muito conteúdo, né? A gente andou em bastante pontos de esperas aí, futuras esperas, como eu já falei. Daqui pro final do verão vai ter bastante conteúdo aí para vocês. Porque além dos pontos de caça que a gente já conhecia antes, agora estamos conhecendo os outros pontos de caça. Isso vai facilitar bastante aí nas esperas aí futuras. Então tô indo colher o resultado. No caso, o resultado desse poço.
que é a Juriti, que eu abati ela há uns minutos atrás, tá bom? Vou buscar ela lá e vou mostrar aí a vocês. Quando eu cheguei lá para pegar ela, voou outro juriti que tava ali, ó. Infelizmente eu não cheguei a ver ela. Ela me viu antes. Se eu tivesse visto ela na hora que ela chegou, eu não tinha ido buscar a juriti agora, eu tinha esperado ela descer para bebida. Mas é isso mesmo, faz parte. Não é a última vez que a gente tá vindo aqui, a gente vai vir outras vezes e quem sabe a gente pega ela aí nas próximas. Beleza? Então, pessoal, esse foi nosso vídeo de hoje. Eu espero aí realmente que vocês tenham gostado. Deu trabalho. A gente andou bastante, andou em vários pontos aí, mas conhecemos novos pontos de caça e agora é só aguardar aí as novas aventuras. Beleza? Não se esquece de deixar o like, se inscrever aqui no canal, dá uma moral aí pra gente, beleza? Comenta aí o que é que vocês acharam desse vídeo e dos conteúdos aí que a gente tá produzindo. E até a próxima. Forte abraço do Caçador Brasil. Valeu, pessoal. Até a próxima. Aí, ó, quem tá caçando aí mais do que nós. Acabou de comer uma juriti, ó. Só as penas dela aí. Aí tá só esperando outra. E passe aí perto pra ver.